Oi, gente, tudo bom com vocês? Hoje eu trago pra vocês o vídeo dos recebidos, né, de novembro, um pouquinho de outubro também. É, tem bastante coisa legal, bastante novidade, então vou mostrar pra vocês todas as novidades das marcas desses últimos tempos aí, de 2 meses pra cá, vamos lá. Não está numa ordem cronológica, gente, pra variar, quem já assiste meus vídeos de recebidos sabe que, né, eu saio pegando, que eu nem sei o que chegou primeiro, o que chegou por último. Esse pacotinho aqui, essa sacolinha é muito importante. Segunda-feira passada, eu fui lá na academia da Schwarzkopf. Porque eu sou chique, gente, sou muito chique. Eles me chamaram pra gravar um vídeo com eles. É, na verdade é um vídeo testando uma nova linha que vai ao ar, e esse vídeo vai ao ar agora no comecinho de dezembro. Quando for ao ar eu lanço nas redes sociais pra vocês poderem ver, tá? Aliás, me sigam nas redes sociais que aí vocês vão poder ver tudo isso. E aí eu fui gravar com eles esse vídeo, um vídeo de tratamento e tudo mais. Eu achei que eu ia chegar lá e ficar só lavando o cabelo, belíssima. Só que não, gente, eu tive que falar, eu tive que explicar. Então, tipo assim, vocês sabem que eu adoro. Então eu adorei gravar esse vídeo com eles. Aliás, pessoal da Schwarzkopf, muito obrigada. Eu já sou fãzoca da marca e eu me senti muito honrada de poder ir até a academia de vocês e gravar esse vídeo junto com vocês. E aí eles me deram a sacolinha com os produtos que foram usados todos lá na hora do tratamento. E eu já posso adiantar, gente, que é, ó, coisa de louco. Claro, porque Schwarzkopf já é uma marca incrível. E também porque a linha realmente é muito, muito boa. A linha é a Repair Rescue. Tem o inglês aí um pouco afinado pra falar essa linha. É uma linha, na verdade, para cabelos finos. Então, ninguém melhor do que eu poderia ter testado essa linha, não é mesmo? Meu cabelo é super, super fino. Então veio o shampoo, esse aqui é de 250ml. O condicionador em spray, incrível isso daqui. Ele é bifásico, você agita e você pode usar o shampoo depois ele no dia a dia e tá ótimo. É muito legal isso daqui. Veio a máscara de tratamento, que vem 200ml. Veio o Elixir, que também ele é meio bifásico. Não, ele é trifásico, na verdade. Pra passar depois quando for secar o cabelo. E veio o creminho, né? Um vim para as pontas, que também você usa antes de secar o cabelo. Gente, eles fizeram o tratamento inteiro no meu cabelo lá e meu cabelo ficou simplesmente incrível. Mudou o meu cabelo, sério. Em uma aplicação, em apenas um dia, em apenas uma aplicação, ficou maravilhoso. Fora, né, gente, massagem na cabeça, aquela coisa toda maravilhosa, o pessoal da academia lá é muito, muito legal. Então eu adorei receber, eu vou testar mais um pouquinho em casa, eu aplicando pra ver o que eu sinto, e aí eu faço resenha pra vocês em breve, tá? Essa linha ainda vai ser lançada, então muita calma nessa hora, eu vou avisando vocês de tudo, tá? Então muito obrigada, pessoal da Schwarzkopf, pelo convite, pelos produtinhos que vocês me deram, pelo dia que eu passei com vocês, foi muito gostoso, muito legal, uma experiência única, eu adorei, muito obrigada. Recebi também uma caixinha da minha amiga Tassi, que vende Inodê, gente. Ela me mandou alguns produtinhos, ela tem uma loja virtual, então que facilita muito, muito pra comprar. Eu escolhi alguns produtos, ela pediu pra eu escolher e ela me enviou. Já usei a maioria das coisas e eu adorei, gente. A marca é Bela Hoje e é revendido pela Inodê. Então ela me mandou a máscara de cílios Belvedere. É a que eu tô usando hoje, inclusive eu fiz um vídeo dessa maquiagem, o Maqui Responde, vocês vão ver eu aplicando ela, muito, muito boa. Ela me mandou esse delineador líquido, que é o Tech Liner, ele é de... É um delineador líquido com aplicadorzinho. Gente, isso aqui é muito preto. Ele seca muito, muito rápido. Então, logo mais eu faço resenha pra vocês. Ela me mandou também essa paletinha de sombras, é um quarteto, na verdade. É a paletinha Trendsetter na cor Burlesque. Acho que é isso. Tem um grafite com muito brilho. Tem um roxinho uva, um prata e um meio cranberry com os brilhos meio roxos, meio pratas. Eu fiquei louca nela. E ela me mandou todas as cores dos batonzinhos, balme na verdade, dos balmezinhos hidratantes. É bálsamo hidratante feito glossy, da linha Tentacione. Todas essas cores. Então temos... Ai, tem um na minha bolsa. Esqueci de pegar. Tem esse nude, tem o marronzinho, tem esse rosa queimado, esse meio coral, meio rosa, um pink e um laranjinha. É muito hidratante, é muito, fica bem glossy, assim, um efeito bem molhado nos lábios. E tem uma cor bem legal, assim, a pigmentação é bem boa. Então eu gostei pra usar no dia a dia, eu tô usando direto o marronzinho que eu esqueci no caso. Ficou lá na minha bolsa, porque realmente eu tô usando direto. E eu vou fazer resenha pra vocês também em breve, tá? Então eu quero agradecer a Tassi. Tassi, muito obrigada por você ter me enviado os produtos. Algumas coisas eu já usei, tô gostando muito, muito, muito. Em breve tem resenha no blog para todo mundo, tá? Muito obrigada. Recebi uma caixinha também, gente, do pessoal da Farma Delivery. Farma Delivery é uma farmácia online e que, por acaso, a loja física deles fica aqui do lado da minha casa. Eles entraram em contato comigo pra me mandar novidades de cosméticos e tudo mais. E eles me mandaram esse protetor solar aqui, o fotoprotetor ISDIN. I-S-D-I-N. Eu não conhecia. É um protetor com FPS 50.
E eu achei legal que ele tem várias características, eu vou ler pra vocês. Ele pode ser usado como primer antes da maquiagem. Ele tem toque seco, é pra todo tipo de pele. Tem rápida absorção, não deixa o rosto branco. É resistente à água, hipoalergênico, não é acnogênico, não comedogênico, oftalmologicamente testado e dermatologicamente testado. Pelo que eu vi aqui, é bom pra pele oleosa, pele acneica, porque tem toque seco. Então eu quero agradecer o pessoal da Farma Delivery pelo envio. Filtro solar agora no verão que tá chegando. Já chegou, Juliana? Então, muito obrigada, pessoal da Farma Delivery. Outra caixinha que eu recebi foi do pessoal da Ricoste e Luzi. Eu acho que é uma segunda marca da Ricoste, não sei. Eles me mandaram alguns produtinhos dessa linha Luzi. Então, o primeiro produto que eles mandaram é um pó compacto. Eu achei a embalagem super bonitinha, toda preta, a cor número 2. Normalmente a minha cor de pó é 2 mesmo. 2 batons em bala. A cor 1, que é esse vinho. E a cor 8, que é esse nude meio rosado, bem bonito. E aí eles me mandaram 2 batons líquidos também. Um é na cor 2, que é esse vermelho mais vibrante. E um é na cor 15, que é um vermelho um pouquinho mais fechado. A embalagem é super bonitinha. É muito parecida com as da Ricoste mesmo. Eu gostei bastante dos produtos, eu não conhecia. A Ricoste eu já conheço. E essa linha Luz eu não conhecia ainda, então eu tô conhecendo agora. Muito obrigada, pessoal da Ricoste, pelo contato, por ter me enviado. Vou testar também, fazer resenha pra vocês. Muito obrigada. Recebi uma caixinha super misteriosa. Essa daqui, ó. Até, gente, achei muito bonitinha. É tipo uma maletinha. E aqui vieram 2 amostrinhas de 2 produtos aleatórios. Até cito assim... Você está preparada para se surpreender? Um dos maiores desconfortos que preocupa as brasileiras é a oleosidade excessiva nos cabelos. Para combatê-la, os cuidados devem começar pela raiz. Por isso, você foi escolhida para conhecer em primeira mão a linha número 1 de skincare para os cabelos. Uau! Para usar durante 3 dias. O shampoozinho, aqui tem 3 doses do shampoo e 3 doses do condicionador. E tá escrito hashtag segredo da caixa. Após 3 dias, você vai receber a senha para desbloquear o compartimento e descobrir qual é a nova linha de cuidados com o cabelo que vai lhe surpreender. E aqui eu tenho... Dá pra ver? Um cadeado aqui, ó. Tá aqui dentro alguma coisa que eu não posso saber o que é. Então, e eu tô esperando essa senha chegar que não chegou até agora. Tô esperando pra abrir aqui pra saber o que é essa linha, de quem é, que marca, que eu não sei, tá, gente? Então é isso que eu tenho pra dizer dessa caixa bonita, que depois eu vou usar pra guardar alguma coisa, que é muito bonitinha. Então obrigada a quem enviou, que eu não sei quem é, tá? Obrigada. Manda a senha. Essa semana eu recebi uma caixa muito legal da Amo Pé. Gente, a luz tá muito forte aqui, então não dá dando pra ver direito o que tá escrito. Da Amo Pé, a caixa é muito bonita, vem com um belo do espelho aqui. E aí, gente, eu recebi, só que já tá tudo aberto, tudo esgaranhado, porque eu e o Netinho tivemos um pouco de curiosidade para abrir e testar. Eu recebi o Pad Perfect, que é nada mais, nada menos que um esfoliador eletrônico para os pés. Eu achei bem legal, gente, porque no verão o pé da gente fica uma casca, né? Fica uma coisa assim, meio nojenta. Pra esfoliar o pezinho, isso aqui, ó. Aí ele tem uma pilhazinha e só... E passando no pezinho. Tem uma lixazinha aqui e vieram 2 refis de lixa. A lixa normal e para peles extra ásperas. Aquela pele que é bem, bem grossa, sabe? E é mais grossinho. Tem que usar com cuidado, tem que ser com a pele seca, limpa. Então eu vou testar e depois eu posso contar pra vocês num vídeo ou num favoritos. Quero agradecer o pessoal da Amo Pé, porque realmente o pezinho fica meio estranho no verão. De tanto usar rasteirinha, sandalinha, fica uma coisa meio nojentinha, né? Então, muito obrigada, pessoal da Amo Pé, por ter mandado pro meu pezinho ficar bem bonitinho, bem lisinho, tá? Muito obrigada. Gente, eu recebi uma caixa muito incrível, que é uma marca que eu gosto muito, que é do O Boticário. E dessa vez eles me notaram, o Boticário me notou e me mandou a nova linha Cuide-se Bem deles. A caixa é muito bonitinha e dentro, os cardões, tipo gigantões assim, pra fazer cenário pra tirar foto. Achei muito fofo. Então eles me mandaram produtos novos da linha Cuide-se Bem, que foram reformulados, embalagens novas, bem fofas e etc. Alguns produtos. Então o primeiro é um hidratante de corpo, da linha de rosa e algodão, que é muito cheiroso, gente. Pensa num troço cheiroso. É muito, muito, muito bom. Vem 400ml. Hidratante de banho caramelito, que tem cheiro de caramelo. É muito bom, gente. Pra usar no banho, aquele hidratante de banho que a gente já tá acostumada, é muito gostoso e tal. Sabonete líquido de morango e leite, que também é muito cheiroso, tem cheiro de bala, é muito incrível. Óleo corporal bifásico caramelito, também pra usar embaixo do banho, pra fazer conjuntinho ou pra você usar em dias separados
com o hidratante de banho, que, meu, tem muito cheiro de bala de caramelo, é muito bom. Sabonetes em creme de flor de maçã, morango e leite, caramelito, leite mel e rosa algodão. Vieram todos esses aqui dentro dessa caixinha, também muito cheirosos. Creme hidratante para as mãos de leite e mel, que também é muito cheiroso e fica muito gostosa a sensação na mão. E por último, é uma máscara para os cabelos, gente. Máscara capilar, é a Restauração Extraordinária. Inclusive, usei ela ontem, quando eu lavei o cabelo. Já usei no meio da semana passada também. E eu achei ela muito boa. Vou fazer resenha pra vocês dela em breve. Eu tô usando, na verdade, esses dois aqui por enquanto. Eu tô gostando muito, a máscara é muito boa. É uma máscara boa pra quando... Não sei o que meu cabelo precisa, se é nutrição, se é hidratação, se é reconstrução. Usa ela, que ela dá conta do que precisa ali na hora, sabe? Então, muito obrigada, pessoal do Boticário. Eu fiquei muito contente, muito honrada de vocês terem me enviado os novos produtos da linha Cuide-se Bem. Muito obrigada. O pessoal da Dermacide mandou uma caixinha também muito fofa com um sabonete íntimo. É o Dermacide Pro Bio, feminina floral, que mantém as defesas naturais, etc, etc e tal. Foi uma edição especial de Outubro Rosa. Eu estou um pouco atrasada porque a gente tá em dezembro, né? Na verdade, a compra do Dermacide, edição especial do Outubro Rosa, tá escrito aqui que parte das vendas será revertida, eu não sei se ainda está à venda ou não, mas será revertida para a realização de exames ginecológicos em comunidades. Então, se vocês quiser saber um pouco mais, entra no site dermacide.com.br/saúde-íntima para todos. Eu vou deixar aqui escrito, que aí vocês podem ver e saber um pouquinho mais. Muito obrigada, pessoal da Dermacide, parabéns pela atitude e por fazer essa campanha, eu achei incrível, muito obrigada. Penúltima caixinha é da L'Oréal. Eles me mandaram um creme, um anti-rugas, um anti-linhas finas 5 em 1 para 35 anos mais. Eu estou com 31, mas já tá na hora de começar a usar. É da linha Idade Expert. Eles me mandaram o da minha idade, para todos os tipos de pele, corrige linhas finas, reenergiza a pele, reduz imperfeições, hidrata e suaviza e tem textura leve. Chegou ontem à noite, eu peguei essa caixa ontem à noite. Então eu vou testar e conto pra vocês, mas vocês podem ver aqui, ó, que tem para todas as idades. 35 mais, que é esse que eu recebi, 45 mais e 55 mais anos. Veio aqui os preços. O 35 mais, o preço sugerido é de R$39,90. Não é caro, né, gente? Pro produto de idade. Muito obrigada, pessoal da L'Oréal. E a última caixa, gente, eu deixei a caixa mais gostosa pro final. Eu recebi ontem também junto com a caixa da L'Oréal, que foi uma caixa da Ferrero. Ferrero, que delícia! Eles mandaram, gente, Ferrero Collection. Ferrero Rocher, Ferrero Collection e Raffaello ganham versões em edição limitada para presentear em momentos únicos. Olha, gente, que coisa mais bonitinha. São caixinhas de Ferrero. Vem 6 no pacotinho assim, ó. Que bonitinho. E vão estar à venda pra poder dar de presente de Natal, se quiser e tudo mais, tá? O preço sugerido de cada caixinha é de R$14,99. Vou dar presente pra mim mesma, porque eu vou comer tudo. Eu e Netinho vamos comer tudo. Quero agradecer o pessoal da Ferrero por ter me enviado essa caixa maravilhosa. Muito obrigada, pessoal da Ferrero. Vocês são demais. E é isso, gente. Esses são os recebidos. Espero que vocês tenham gostado, tá? Tudo isso eu vou listar e botar foto dos produtos lá no blog. Então, se você perdeu alguma coisa, quer saber o nome, o link tá aqui no box de informação. É só acessar. Me sigam nas redes sociais. Não esquece do meu joinha. Não esquece de se inscrever no canal. Se você já é inscrito ou você tá se inscrevendo agora, clica no sininho que fica do lado do botão inscrever-se pra você não perder nenhum vídeo. Porque o YouTube está fazendo um grande favor de não enviar os novos vídeos para todos os inscritos. Que show, né? Bem bacana, bem show. E aí, o que vocês fazem? Vocês clicam no sininho, porque aí, com o sininho ativado, o YouTube entrega pra você, ele te avisa no teu celular, no teu e-mail, no teu tablet e no teu computador que tem vídeo novo aqui no canal, aí vocês não perdem nada, tá? Muito obrigada por vocês terem assistido esse vídeo até aqui, todos esses minutos aqui comigo. Um beijo e até o próximo.